à vista ou parcelado. Pro dia a dia, o momento especial. Para você ou para sua empresa. No Brasil ou no exterior. Quando passa o cartão Sicredi, muita coisa passa do cartão para você. Sempre que você usa, fortalece sua cooperativa e sua região. Cartões Sicredi, uma linha completa que coopera com você. Sicredi, gente que coopera cresce. Às 18 horas dessa segunda-feira, acontece na Câmara de Vereadores de Tapes mais uma sessão ordinária. Na pauta estão a resposta da Prefeitura quanto ao contrato com o IB Saúde, solicitado pelos vereadores Evânia Nunes e Gelson Didio. O pedido de informação quanto às emendas parlamentares de pavimentação e de compra de equipamentos para os postos de saúde e qual a previsão para o conserto da ponte de pedestres da Vila dos Pescadores. O pedido de providências para o conserto da Rua Montevidéu e o requerimento à mesa diretora para que aconteça o Seminário Municipal de Prevenção do Câncer do Colo do Útero e de Mama.